Ficamos com o tema A Fogueira de São João. A fogueira é uma característica do São João fundamental na história do nascimento de João Batista. A fogueira é um sinal de Santa Isabel para São João e para Maria, mãe de Jesus. Em texto, também desenvolvemos a fogueira e também desenvolvemos a fogueira com a prática do batismo na fogueira, que tinha lances de apadrinhamento e nas ações de dançar, matando as brasas, viemos apresentar a nossa quadrilha. Luiz José Gonçalves.